Que este queira deixar o lar. Com tristeza no coração e lágrimas nos olhos, ele diz: meu filho, fica comigo. Meu filho, fica comigo. Meu filho, fica comigo no lar.
sofrerás muita dor. Meu filho, muda agora, muda o teu pensar, muda o teu propósito. Meu filho, fica no lar. E poucos dias depois, o filho mais novo, ajuntando tudo, partiu para uma terra longínqua. Busca de alegrias e prazeres. Ele quer provar o que o mundo oferece. Logo encontra muitos amigos, amigos com os quais ele passa a se alegrar. Dinheiro ele tem, não precisa poupar. Dinheiro tem para gastar. Ser necessidade.
Lá está o filho tão cedo desiludido. Onde estão os sonhos e as alegrias? Tudo acabou. Como é passageiro que o mundo pode dar. Tão pouco tempo e tudo no fim. Estrada, sujo e maltrapilho, à procura de alguém que lhe dê abrigo e um pouco de pão. Mas há fome na terra, ninguém o quer aceitar. Quem é este lá na estrada, mendigando um pouco de pão? Quem é este lá na estrada, procurando e pedindo em vão? Quem é este tão cheio de chagas, não tem com o que se tratar? Quem é este maltrapilho, que em vão busca se abrigar? Será o filho que saiu do Será o filho que o mundo quis gozar? Será o filho do rico pai que lá pela estrada se arrastando vai? E vai sem rumo e vai sem saber em casa de quem algum pão vai comer? Onde algum pão vai comer? E chegou-se a um cidadão daquela terra, e este tem compaixão dele. Mandou o moço para seus campos aguardar porcos, e desejava encher o estômago com as alfarrobas que os porcos comiam, mas ninguém lhe dava nada. Pastor de porcos é sua vida, cuidar de porcos é sua lida. Suja qual porcos é sua vida, alimento de porcos, sua comida. Que miséria é a vida, longe do lar cristão. Que miséria é a vida, tudo foi ilusão. O filho um dia relembra o seu lar, o lar paterno, o lar que ele deixou, o lar do qual está distante, e, caindo em si, diz: Thank you.
O pai no lar é um pai de amor. Não pode esquecer o filho. Desde a saída do filho, a sua vida é triste, o seu coração está vazio. E os dias passam, enquanto saudoso ele segue perguntando a si mesmo: será que meu filho um dia vai voltar? Será que meu filho um dia vai voltar? Numa tarde, o pai está de novo olhando se o filho talvez não volta ao lar. E longe, na estrada, ele vê um mendigo vindo em sua direção. O pai olha de novo. Não pode ser. Através dos andrajos, ele vê o filho aproximar-se. E então, movendo-se de íntima compaixão, corre ao seu encontro e o abraça. Meu filho, meu filho, bem-vindo, meu filho, oh, voltas ao lar. Agora não preciso mais esperar. Te tenho de novo, meu filho querido. Te tenho de novo do que te envergonhado, o filho se dirige ao pai e diz: pai, pequei contra o céu e perante ti. Pai, pequei contra o céu e perante ti. Já não sou digno. Seus servos, trazei depressa o melhor vestido e pondo-lhe um anel na mão e sandálias nos pés, porque este meu filho estava morto e reviveu, tinha se perdido e foi achado. E começaram a regozijar-se. Thank you.
morto, porque se meu filho estava morto e reviveu, tinha se perdido e foi achado, tinha se perdido e foi achado. Este meu filho estava morto e reviveu, Oh, volte ao lar.